Fala pessoal, boa noite. Para quem não me conhece, está aqui pela primeira vez, eu sou o Bruno Maia, sou professor de Química. E aí eu propus quatro lives de orgânica no mês de novembro, para poder ajudar você que vai fazer o Enem. Está faltando em menos de uma semana para a nossa prova de naturezas. E aí, hoje nós vamos falar sobre as reações orgânicas, tá? Então vamos fazer uma revisão bacana de reações, tudo que o Enem costuma cobrar, fazendo também questões que podem cair no Enem, também de vestibulares passados, né, de provas passadas do nosso exame. Então, vamos embora. Então, agora que a gente já falou tudo sobre orgânica, falando de classificação dos compostos, falando de hidrocarboneto, das funções, das propriedades, e na semana passada sobre isomeria, agora nós vamos finalizar com as reações orgânicas. Então, no modo geral, o que vem a ser reações orgânicas? São reações que ocorrem entre os compostos orgânicos. E aí elas são muito utilizadas na indústria, tá? Para produção de medicamentos, plásticos, cosméticos, dentre outras finalidades. Primeira reação orgânica que a gente vai falar é a reação de adição. Adição que, de um modo geral, segue a mesma linha de raciocínio lá da química inorgânica. O que é uma reação de adição? É quando eu reajo duas substâncias e formo uma única substância. Tá? Então, no caso, pensando de um modo geral, para facilitar o raciocínio, eu tenho dois reagentes e vou formar um único produto. Sendo que, aí fica uma dica, igual eu falei lá na questão da isomeria cis e trans, lembra, quando eu estou fazendo uma questão de isomeria, viu que tem ligação dupla? Desconfia que pode ser isomeria cis e trans. Para as reações orgânicas, a mesma coisa. Viu que tem uma ligação dupla ou tripla, um alceno ou um alcino? Desconfia que nós vamos ter uma reação de adição. Por quê? Porque os carbonos têm quatro elétrons de valência. Ele tem que fazer quatro ligações. Então, não sobra elétron não ligante no carbono. Isso quer dizer que se eu tenho uma cadeia saturada, não tem como eu colocar mais nenhum ligante. Né? Não sobra elétron não ligante no carbono para ele fazer, no caso, uma ligação dativa. Então, para eu poder adicionar alguma coisa, eu tenho que ter possibilidade de entrada de átomos no meu carbono. Por isso que só ocorre quando eu tenho ligação pi. Por quê? Porque a ligação pi é mais fraca, por exemplo, aqui no etênio, e aí o aquecimento, qualquer fonte de energia que seja suficiente para quebrar essa ligação pi, ela é quebrada, e aí eu crio uma possibilidade de ligação em cada carbono, e como estou adicionando H2, entra um átomo de hidrogênio em cada carbono. Então, a partir da adição de hidrogênio no eteno, eu formei o etano. Essa reação, no caso, como eu adicionei hidrogênio, ela é chamada de hidrogenação. Costuma ser chamada de hidrogenação catalítica, porque geralmente a gente utiliza um catalisador aqui, por exemplo, níquel, platina, cobalto, tá? Não tem que saber de cor essa do catalisador. Sendo que eu preciso do catalisador aqui, porque senão essa reação é muito demorada, tá? Então, no caso, a gente fala que o catalisador ele não é necessário para uma reação, né? Ele só acelera. No caso, se eu não usar ele aqui, essa reação praticamente não ocorre. E aí, eu coloquei o hidrogênio como substância a ser adicionada, mas pode ser qualquer outro ligante. E geralmente tem alguns que são mais comuns. Por exemplo, ao invés de adicionar H2, agora eu estou adicionando Cl2 ao propeno. E o fundamento é o mesmo. Eu quebro a ligação pi, vai entrar um átomo de cloro em cada carbono.
onde foi criada uma possibilidade de ligação. Então, a partir da adição de cloro ao propeno, eu formei o 1,2 de cloropropano. Eu chamo essa reação de halogenação, porque eu adicionei um halogênio da coluna 7A. Podia ter sido F2, BR2, I2, qualquer um dos halogênios da coluna 7A. Olha essa daqui agora, eu estou adicionando HOH. O que é isso daqui? Isso é água, simplesmente a água. Então, eu quebro a ligação pi, entra um H em um carbono e o OH no outro. Se eu estou adicionando água, eu chamo essa reação de hidratação. Tá? Então, perceba que a hidratação de um alceno leva à formação de um álcool. A partir da hidratação do eteno, eu formei o etanol. Outra. Agora eu estou adicionando aqui HCl, ou seja, um haleto de hidrogênio. Sendo que eu crio, quebro a ligação pi, e eu crio uma valência em cada carbono. Só que aí, já vem uma diferença. Se o cloro for para o carbono do meio, eu vou formar uma substância. Só que o cloro também pode ir para o carbono da ponta. Ou seja, nós temos duas possibilidades aqui. E toda vez que eu tiver mais de uma possibilidade, eu tenho que pensar que posso formar dois produtos. Então, lembra que na aula de isomeria eu falei, para a gente falar de isomeria, a gente tem que saber tudo para trás de orgânica. Quando chega em reações, eu tenho que saber tudo para trás, inclusive isomeria. Isso quer dizer que eu tenho a possibilidade de formar duas substâncias. O cloro sendo adicionado aqui, ó, no carbono do meio e o hidrogênio no carbono da ponta, ou o cloro no carbono da ponta e o hidrogênio no carbono do meio. Então, eu formei dois isômeros. No caso, isômeros de posição. Olha a diferença no nome. É o 2-cloropropano e o 1-cloropropano. Então, toda vez que tiver mais de uma possibilidade, eu tenho que pensar nessas possibilidades, tenho que formar as duas substâncias previstas. Sendo que é importante que a gente saiba que uma dessas substâncias é formada em maior quantidade. Então, existe uma regra de preferência, que a gente chama de regra de Markovnikov. Essa regra diz que em adições de HX, o que, que eu quero dizer com HX? Alguma substância que tenha hidrogênio e um outro ligante. Pode ser um halogênio, pode ser até o OH da água. A hidratação podia acontecer da mesma forma. Teria o H e o OH. O OH iria para o meio ou para a ponta. No exemplo que eu fiz antes da hidratação, deixa eu voltar nele rapidinho. Aqui, como os dois carbonos estão na ponta, não tem diferença para onde vai o H e o OH. Percebam que se eu giro essa molécula, eu formo a mesma substância. Aqui na de cima eu também tenho propeno, igual está lá no exemplo da frente. Mas como os dois elementos, dois átomos são do mesmo elemento, que vão ser adicionados, tanto faz um cloro da ponta, um cloro do meio, um cloro do meio, um cloro da ponta. Percebe que dá na mesma? Então, é em adições de HX, hidrogênio e algum diferente, a água contaria como HX, só que aqui, de novo, no eteno, os dois carbonos são idênticos, então não tem diferença. Eu tenho que saber que, nesse tipo de adição, o átomo de hidrogênio ele é adicionado preferencialmente ao carbono que já possuir mais hidrogênios, ou seja, a gente chama de carbono mais hidrogenado. Então, perceba que nesse carbono do meio eu tinha um H e lá no da ponta, 2. Isso quer dizer que o hidrogênio é adicionado preferencialmente no da ponta e o cloro vai lá para o meio. Então, o 2-cloropropano é o produto principal desta adição. Forma o outro também. Bruno, o carbono lá da ponta esquerda tem 3 hidrogênios. Sim, porém, esse carbono aqui da ponta esquerda não está envolvido na adição. É só os carbonos onde estava a ligação pi. Beleza? Guardem a regra de Markovnikov.
Falando agora sobre as reações de substituição, elas ocorrem principalmente em alcanos e aromáticos. Ou seja, a adição, eu falei de alceno ou alcino, porque quebra a ligação pi e vai entrar um ligante em cada carbono que fazia parte da ligação dupla ou tripla, no caso. Agora aqui, quando eu tenho um alcano, ou seja, um hidrocarboneto somente com a ligação simples, não tem como eu adicionar esses dois átomos de cloro ali. Pelo que eu falei, o carbono tem 4 elétrons de valência e todos os seus elétrons estão fazendo ligação. Então, não tem como eu adicionar um cloro em cada carbono. O máximo que eu posso fazer aqui é uma troca, né? Então, a substituição, pensando lá na química inorgânica, uma reação semelhante, seria como se fosse uma troca. De modo que eu troco um átomo por outro. Tá? Então, são os dois cloros que vão entrar ali. Um dos cloros vai entrar e vai sair um hidrogênio. De modo que aqui eu também tenho que pensar nas possibilidades. Sendo que, como eu tenho o propano, então eu tenho ali 8 hidrogênios ligados ao carbono, aos 3 carbonos. Quantas possibilidades eu tenho? Muita gente fala que são 8, e não são 8 possibilidades. Por quê? Porque se sai este H, este ou este, dá na mesma. Concordam que eles estão no mesmo carbono? Olha lá para a ponta esquerda. Se sai este hidrogênio, este ou este, também dá na mesma. Porque os 3 estão no mesmo carbono. Agora, se sai um dos 3 da ponta direita ou um dos 3 da ponta esquerda, dá na mesma, porque o cloro iria para o carbono da ponta, ou da direita ou da esquerda. E aí, na hora de nomear, eu numeraria pela ponta onde está o cloro. Então, esses 6 hidrogênios que eu circulei, eles são todos uma única possibilidade. E tem também aqui no meio, se sai esse hidrogênio ou esse aqui de baixo, esses dois que eu quadriculei são a mesma possibilidade, mas são diferentes do da ponta. Então, eu tenho só duas possibilidades. Ou sair de um dos carbonos da ponta, ou sair do carbono do meio. E aí eu posso formar o 2-cloropropano ou um cloropropano. Aqui também existe uma regra de preferência, que é uma regra que tem a ver com o carbono de onde o hidrogênio sai. Tá? E o carbono terciário, ele é mais reativo que o secundário, que é mais reativo que o primário. Como assim? Eu tenho 3 carbonos aqui no propano. Os 2 carbonos das pontas, tá? Os 2 carbonos das pontas são primários. Esse carbono aqui do meio, ele é secundário, porque ele está ligado a 2 outros carbonos. De modo que, como o carbono secundário é mais reativo que o primário, o hidrogênio, então, sai preferencialmente dele. Ou seja, o 2-cloropropano, neste caso, é o meu produto principal. Ótimo! E nós também temos a reação de substituição em aromáticos, tá? Isso aqui também é uma dica. Igual eu falei lá na questão, quando tem ligação dupla, pensa direto na possibilidade de uma reação de adição. Toda vez que tiver um anel aromático, pensa primeiro de tudo na possibilidade de uma substituição. Muita gente acha que o anel aromático, por apresentar essas 3 ligações duplas ali dentro, ele está sujeito a sofrer uma reação de adição. Mas lembra que a ressonância dentro do anel, né, que é a troca das ligações duplas de lugar, a própria estabilidade do anel aromático, faz com que ele dificilmente sofra reação de adição. Tá? Então, se eu estou fazendo uma questão de reação orgânica que tem um anel aromático, a primeira coisa que eu penso é que ele vai sofrer uma substituição. Agora, se a questão me falar assim, ah, o anel vai sofrer uma adição, então eu vou fazer a adição do anel. Se não falar nada, pensa primeiro na substituição. Por quê? Porque o anel,
em cada carbono aqui eu tenho ainda um átomo de hidrogênio. Então, se eu tentar reagir com qualquer coisa, tipo um Cl2, um HCl, água e tudo mais, por exemplo, com Cl2, um átomo de cloro troca de lugar com um de hidrogênio, qualquer hidrogênio, dá o mesmo. De modo que eu formaria, o cloro entrou aqui, olha, naquilo que eu representei, mais o que? HCl, do cloro que sobrou, esse daqui, e o hidrogênio que veio para o lugar do outro cloro. Pronto. Uma outra reação de substituição no anel muito famosa é a reação de nitração. É a reação que ocorre do anel aromático com ácido nítrico. Toda vez que eu tiver o ácido nítrico reagindo na orgânica, eu vou pensar nele como HONO2. Enxerga HNO3 aqui? De modo que... Ah, Bruno, mas quem que vai entrar? O OH ou o NO2? Gente, vamos pensar, se eu quisesse que o OH entrasse, não era simplesmente eu reagir com água? Porque aí, com certeza, entraria o OH e o hidrogênio ia sobrar, tá? Então, se eu estou adicionando HNO3, é que eu quero que esse NO2 entre. Então, simplesmente, sai um dos hidrogênios, tá no de cima, né? Deixa eu trocar aqui, só porque tá no de cima no desenho do produto, mas dá na mesma, né? Se eu pegar esse anel aromático e dar um giro nele, dá na mesma. Então, saiu esse hidrogênio, entrou o NO2 no lugar dele. Ela é chamada de nitração porque entrou um nitro composto nele. Entrou um grupo nitro, formando um nitro composto. Essa reação, ela é importante, eu estou citando ela, porque teve até uma questão, depois a gente faz, que é para a produção de dinamite, TNT, trinitrotolueno. Tá? Então, uma substituição de grupo nitro ao anel aromático. Tá aí, a nitração. Olha só essa questão do Enem de 2017. O trinitrotolueno, TNT, é um poderoso explosivo obtido a partir da reação de nitração do tolueno, como esquematizado. Olha o reagente, essa questão não foi difícil, olha o reagente e olha o produto. O que que aconteceu? O anel aromático, perceba que ele se manteve intacto, não mudou nada. Agora, eu ainda tenho átomos de hidrogênio ligados aqui no anel aromático, juntamente com aquele radical metil lá em cima. Olha o produto. No lugar deste hidrogênio, deste hidrogênio e deste hidrogênio, entrou três grupos NO2. Então, foi uma troca. E se foi uma troca, é uma substituição. Acabou a questão. Então, uma questão de reação orgânica, tá, que tem tudo para ser difícil, mas não foi. Eu costumo dizer que o problema das reações orgânicas não é que é algo muito difícil. O problema é que são muitas reações. Além de tudo, eu tenho que saber tudo para trás. Nomenclatura, isomeria, classificação, essas coisas. E o Enem costuma cobrar sempre uma reação ou outra diferente. Então, o difícil é guardar, porque são várias reações. Porém, o Enem, ele costuma ser legal nas questões de reações. Geralmente, ele conta mais ou menos como que a reação ocorre. Quando ele pede para a gente o produto da reação, ele fala mais ou menos como ela ocorre. Nesse caso, ele deu o reagente, o produto, e pediu o tipo de reação. Então, aqui foi mais fácil. E como eu tinha a reação pronta, foi só eu analisar, dar essa interpretada igual a gente fez. Agora, vem uma reação muito importante, que é a reação de esterificação de Fischer. Esterificação é porque vai produzir um éster. Fischer é o camarada que propôs essa reação. Tá? Trata-se de uma reação que ocorre entre um ácido carboxílico e um álcool. Então, olha só a diferença das que a gente já viu. Adição em alceno, substituição em alcano ou em aromático. Ou seja, até o momento a gente falou de reações que ocorrem principalmente em hidrocarbonetos.
Então, essa é a primeira reação na qual a gente está usando funções orgânicas. Então, isso é uma coisa que ajuda a gente a pensar. Ah, não. E pode guardar isso daqui. Se tem um ácido carboxílico reagindo com um álcool, pode saber. Vai ser uma esterificação difícil. Essa reação leva à produção de um éster e água. E detalhe, eu gosto de deixar claro e a dica é a seguinte. Se apega nessa molécula de água que tem que sair. Porque aí fica claro para mim, fica claro de onde que vai formar o éster. Tá? Então, a dica, reação de esterificação de Fischer, beleza, tem que saber que ocorre entre um ácido e um álcool, forma éster e água, mas no caso, se apega na molécula de água que tem que sair. Essa reação ocorre geralmente em meio ácido, e se for um sistema fechado, tá? A reação é reversível, de modo que ela ocorre nos dois sentidos. E aí, daqui a pouco, eu vou falar o nome da reação inversa. A gente também tem que saber montar essa reação inversa. Então, olha só, aqui eu tenho um ácido carboxílico e tenho um álcool, o ácido propanoico e o etanol. Lembra? Bateu o olho, viu que tem um ácido reagindo com o álcool, mata na hora. Vai ser uma reação de esterificação. Vai formar um éster além de água. E se apega na molécula de água que tem que sair. Porque olha como é que fica de boa. Pergunto, onde que tem uma molécula de água gritando para sair daqui? Olha o OH do ácido com o H do álcool. Matematicamente, se eu tiro o OH do ácido e o H do álcool, com o H do ácido e o OH do álcool, dá na mesma. Isso daqui vai sair, esse carbono, então, vai ficar faltando uma ligação. Esse hidrogênio aqui saiu, aquele O fica faltando uma ligação. Olha o que, que vai acontecer. Esse carbono aqui se liga naquele outro O, formando o éster. Olha o carbono ligado no O agora. Eu formei o éster propanoato de etila. Perceba que a cadeia do ácido deu origem à cadeia principal do éster e o fragmento que veio do álcool deu origem à ramificação do nosso éster. Por isso que chama propanoato de etila. Da mesma forma, a reação inversa é chamada de hidrólise ácida de éster, na qual eu vou ter um éster reagindo com água, formando um ácido e um álcool. Também ocorre em meio ácido, né? Já que essas reações são uma o inverso da outra. E aí tem um macete, que é o seguinte. Na verdade, não é onde a reação ocorre. Mas, a título para poder facilitar, tá? E realmente facilita e não muda em nada, vou dar uma dica importante. Toda vez que tiver um éster reagindo, e por que eu estou falando toda vez? Porque existem duas reações importantes com éster que a gente tem que saber. Que é a hidrólise ácida e a hidrólise básica, que é a próxima que eu vou falar. O éster tem que se quebrar em algum ponto. Dica. Toda vez que tiver um éster reagindo, quebrem o éster do O para a ramificação. Porque o éster não é sufixo oato de o que vem depois desse O heteroátomo numa ramificação. Toda vez quebra aí do O para o resto. E a água, vamos pensar nela em H+ e OH-. De modo que, quando eu quebro essa ligação, o O, por ser mais eletronegativo, ele vai ficar com uma carga negativa. Esse carbono da direita fica com uma carga positiva. E aí eu pergunto, quem vai para onde para neutralizar essas cargas? O H+ da água vem para esse O e o OH- vem aqui para o carbono para neutralizar. Olha lá o que forma. O H veio para cá, o OH foi para aquele carbono. Então, eu formei o ácido etanóico e o metanol. Percebam que é exatamente o contrário da esterificação de Fischer.
E a cadeia principal do éster vai originar o ácido, a ramificação do éster vai originar o álcool. Já a hidrólise básica do éster, a gente vai reagir o éster, né, na hidrólise ácida, reagia com água em meio ácido. Na hidrólise básica, eu vou reagir o éster com uma base da química inorgânica, tipo NaOH, é uma base da inorgânica, que se dissocia em Na+ e OH-. Essa hidrólise básica leva à formação de um sal orgânico e álcool. Vocês vão ver que parece muito com a hidrólise ácida. Essa reação é muito importante porque é a reação que a gente chama de saponificação. Ou seja, a reação que a gente utiliza para produzir sabão. Por exemplo, olha só o etanoato de metila. Toda vez que tiver um éster reagindo, quebre o éster do O para a ramificação. Quando eu quebrar, aqui fica negativo, aqui fica positivo. O NaOH é a nossa base inorgânica, eu vou pensá-lo em Na+ e OH-. O Na+ vem aqui para o O para neutralizar a carga negativa, o OH- da base vem aqui para o carbono. Eu formei o sal etanoato de sódio, mais o metanol de novo, foi o mesmo álcool da hidrólise ácida. Pelo amor de Deus, não coloca nunca tracinho do O com Na aqui, não, que é uma ligação iônica, né? Então não pode ter tracinho. É só deixar um colado no outro. Igual a gente faz NaCl, aqui ó, ninguém faz Na traço Cl, que Na é ligação covalente. É só deixar um grudado no outro. Quem quiser, e fica atento que costuma aparecer assim em prova, pode colocar um menos e um mais aqui. Igual a NaCl, eu posso desenhar ele assim, ó, Na mais Cl menos, não tem problema. Na orgânica, costuma colocar o menos e o mais só para deixar claro que nesta substância molecular existe aqui uma ligação iônica. Tá? Importante falar isso. Por quê? Porque em orgânica, como a gente trabalha com ametais, substâncias moleculares, ligação covalente, a gente está acostumado só com ligação covalente. O sal orgânico é a única substância que a gente costuma ver na orgânica que tem uma ligação iônica. Só que aí, deixa eu voltar aqui. Então, o sal orgânico, ele é o sabão. Somente se a cadeia carbônica tiver 12 ou mais carbono. Por exemplo, o etanoato de sódio produzido, a cadeia carbônica tem apenas 2 átomos de carbono. Isso é um sal, porém não considero ele um sabão. Ou seja, o sabão é um sal orgânico, não necessariamente o sal orgânico é um sabão. Por quê? Para que o sabão, para que o sal seja considerado um sabão, ele deve ter pelo menos 12 átomos de carbono. Por que disso daí? Está aqui. Eu tenho aqui, olha, um sal. Vamos ver quantos carbonos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esse é o dodecanoato de sódio. E o que um sabão precisa ter? O sabão precisa apresentar, falamos disso na nossa segunda live. Quem quiser assistir, está aí, tudo no canal. O sabão ele tem que ter uma característica importante, que a gente chama de anfifilia. O que, que é anfifilia? Ele tem que ter filia por substâncias polares e apolares. Ele tem que ter um caráter anfifílico. Ele tem que ter obrigatoriamente uma região apolar e uma região polar. Para quê? A região apolar para poder interagir com a gordura. Quando eu estou lavando a minha mão, esfregando, isso é para interagir o sabão com a gordura e grudar na gordura.
Só que também tem que ter uma região polar para quê? Na hora de enxaguar com a água que é polar, ela tem que interagir com a meleca que eu fiz na minha mão, sabão, gordura. E quando a cadeia é pequena, ela não tem uma parte apolar considerável para poder interagir com a gordura. Por isso que para que o sal seja considerado um sabão, ele deve apresentar uma cadeia carbônica longa. Para que ele tenha essa parte apolar para interagir com a gordura, e essa cabeça muito polar, por que ela é muito polar? Porque tem aqui uma ligação iônica, e pode interagir com a água por meio da interação íon dipolo. Exemplo, como que a gente faz sabão na roça? A gente usa gordura, banha de porco e soda cáustica. A banha de porco, a gordura, é um triglicerídeo. E o que é um triglicerídeo? É um triéster de cadeia longa. Tá? Então, a gente consegue fazer o sabão a partir da gordura animal. Também dá para fazer com óleos vegetais. Olha só essa questão que a gente vai fazer junto agora. A própolis é um produto natural conhecido por suas propriedades anti-inflamatórias e cicatrizantes. Esse material contém mais de 200 compostos identificados até o momento. Dentre eles, alguns são de estrutura simples, como é o caso dessa estrutura aqui, dessa substância cuja estrutura está mostrada a seguir. Lindo! Isso é um éster. O ácido carboxílico e o álcool, capazes de produzir o éster em apreço, por meio da esterificação. Se ele já me deu o éster e perguntou o ácido e o álcool que produziram esse éster, ele quer que eu faça a hidrólise do éster, porque aí eu descubro de que ácido e de que álcool que esse éster veio, uma vez que a esterificação é o contrário da hidrólise. E lembra da dica que eu acabei de dar? Toda vez que tiver um éster reagindo, quebra ele do O para o resto. E aí, eu vou ter, olha os dois fragmentos. Um anel, C, dupla O, O, e aqueles dois carbonos lá da ponta direita, CH3 e CH2. Como eu tenho que pensar na hidrólise, reagir isso com água, H+ e OH-, o H+ vem para cá, o OH- vem para cá. Acabou a questão. Eu formo o etanol. O etanol todo mundo conhece. E o ácido benzoico, que é esse ácido da esquerda. Olha que questão simples. Como a gente está fazendo, né, seguindo essa ordem, eu estou dando a reação, aí dou um exemplo, fica fácil. O problema é lembrar que são várias reações e conseguir lembrar de todas na hora da prova. E chegamos aqui na nossa última parte das reações importantes para a gente poder citar para o Enem. A gente tem a oxidação. Oxidação de álcoois e de alcenos. Oxidação, né, é porque vai ser uma reação de oxidação, vai ter uma troca de elétrons aqui. Sendo que existem duas substâncias nas quais a gente tem que saber as reações de oxidação orgânica. Os álcoois e os alcenos. Toda vez que eu tiver uma reação de oxidação na orgânica, geralmente virá representado para mim um oxigênio entre colchetes. Tá? Oxigênio entre colchetes significa oxidação. Ou então, a questão costuma citar o dicromato de potássio e o permanganato de potássio. São dois agentes oxidantes muito utilizados em reações orgânicas, tá? E aí, a oxidação de álcoois primeiro, ela depende do tipo de álcool que está reagindo. Caso eu tenha um álcool primário, e o que é um álcool primário? Por exemplo, o etanol. Um álcool no qual a hidroxila se liga a um carbono primário. Esse carbono está ligado só a um carbono lá na ponta esquerda. Isso é um álcool primário. Caso um álcool primário sofra oxidação, aqui, galera, infelizmente ou felizmente,
a gente tem que saber de cor os produtos da oxidação. Eu não preciso me preocupar como que a reação ocorre. Não preciso me preocupar com a estequiometria dela e nem nada. Lá na adição eu mostrei, quebra a pi, entra um ligante em cada carbono. Na substituição eu falei, sai o hidrogênio, entra o substituinte, seja no alcano ou no aromático. Na estericação eu mostrei a molécula de água que tem que sair. Na hidrólise eu falei, quebra ali do óleo o resto. Na oxidação, infelizmente ou felizmente, a gente tem que decorar o produto. Porque aqui o mecanismo dá para fazer e tal. Só que nem não cobra, poucos vestibulares cobram o mecanismo, porque a reação de oxidação é uma reação complexa. Tá? Então, simplesmente eu tenho que saber o que que produz. Se eu bati o olho nesse álcool, vi que ele é primário, que a hidroxila está ligada ao carbono primário, oxidação, eu tenho que decorar que vai formar um UTI. Quantos carbonos tem no álcool? Não são dois? Basta eu manter os dois carbonos e no carbono onde estava a hidroxila, meter a função, o grupo funcional aldoxila do aldeído. Então, olha aqui, continua, eu mantenho os dois carbonos. No carbono onde estava o OH, coloca o grupo funcional do aldeído, que é C-OH. Ah, mas sumiu um hidrogênio, formou aquela dupla. Infelizmente ou felizmente, eu só preciso decorar essa sequência. Este aldeído pode ser novamente oxidado, formando um ácido carboxílico. Não tem que preocupar com o mecanismo nem com a estequiometria. Bati o olho, tem um aldeído. Ele pode ser novamente oxidado, formando um ácido carboxílico. Basta manter os dois carbonos do aldeído, perdão, e meter no carbono onde estava a aldoxila uma carboxila de ácido carboxílico. Ah, mas brotou um óleo ali, Bruno, de onde ele veio? Não precisa saber. Importância sobre essa reação. O etanol ou o álcool etílico é o álcool presente nas bebidas, por exemplo, no vinho. A partir da oxidação do vinho, do etanol, a gente forma o ácido etanoico ou ácido acético do vinagre. Então, muita gente sabe disso, que o vinagre é produzido a partir do álcool etílico do vinho. O vinagre vem do vinho, tá? Então, às vezes, quando alguém fala, que o vinho estragou, está com gosto ruim, que o vinho vinagrou, na verdade, ele nem chegou a vinagrar. Ele virou aldeído, que pode ser oxidado novamente até o ácido carboxílico. Caso a questão me fale que o álcool primário sofreu uma oxidação energética, ele pode virar direto o ácido carboxílico. Então, se ele falou, ah, qual é o produto da oxidação energética do etanol? É o ácido etanoico, porque aí vai direto lá para o nosso ácido carboxílico. Caso eu tenha um álcool secundário, esta oxidação produz uma cetona. Tem que saber de cor, não tem que preocupar com o mecanismo. E o que é um álcool secundário? É um álcool no qual a hidroxila se liga a um carbono secundário. Olha lá, o 2-propanol ou propan-2-ol é um álcool secundário. Se eu estou vendo que ele vai sofrer uma reação de oxidação, eu tenho que decorar que forma uma cetona. No caso, basta eu manter os carbonos que eu tenho na minha cadeia do álcool. Olha lá, eu tenho três carbonos. Eu vou simplesmente manter esses três carbonos. E no carbono onde eu tinha a hidroxila, eu vou meter a carbonila da cetona. Ah, sumiu um hidrogênio e tal. Não tem que preocupar. Eu tenho que decorar que álcool secundário vira cetona. Basta manter a cadeia carbônica da cetona e colocar uma carbonila ali no carbono onde estava a hidroxila. Já os álcoois terciários não sofrem oxidação. Tá? E não, então não cai oxidação de álcool terciário. A gente tem também a oxidação de alcenos. O que é um alceno mesmo? Um hidrocarboneto com ligação dupla entre carbonos. Então, os alcenos
podem sofrer reação de adição, na qual eu vou quebrar a ligação pi, e aí eu crio uma possibilidade de ligação em cada carbono, ou o alceno pode sofrer uma oxidação. De modo que a oxidação de alcenos pode levar à formação de dois ácidos carboxílicos, um ácido carboxílico e uma cetona, ou de duas cetonas. Tá aqui, ó, o alceno, caso ele seja oxidado, ele pode produzir ou dois ácidos, ou um ácido e uma cetona, ou duas cetonas. Pô, mas como que eu vou saber o que produz? Depende. Isso vai depender da estrutura do meu alceno. Como assim vai depender da estrutura do meu alceno? Como que eu vou saber o que vai produzir? Então, sempre, olha aqui a dica do mecanismo dessa reação. A cadeia se quebra em duas. Onde? No local onde tinha a ligação dupla. E aí os produtos vão depender dos fragmentos dessa cadeia que foi quebrada. Olha só como que é meio intuitivo. Está aqui o metilbut-2-eno. Está aqui, ó, cadeia principal. Carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4. Metilbut-2-eno. Se esse cara vai sofrer uma oxidação, qual que é o mecanismo mesmo? Quebra a cadeia no meio, onde estava a ligação dupla. E aí, olha só os fragmentos que vão ficar para a gente. Fica esse fragmento aqui para a esquerda e fica esse fragmento aqui para a direita. E aí, olha como é que eu estou falando que é intuitivo, né? Infelizmente, a gente tem que saber de qual, mas o carbono do fragmento da esquerda, onde a ligação foi quebrada, é esse. O carbono do fragmento da direita, onde a ligação foi quebrada, é aquele ali. E aí eu pergunto, de novo, olha só como que é intuitivo. Esse carbono da esquerda, onde foi quebrada a cadeia, ele é um carbono de ponta ou de meio? Percebe que ele está no meio? Olha lá. Se ele está no meio, tem como sair um ácido carboxílico aqui? Não tem. Se não tem como sair um ácido carboxílico, eu decorei. Só pode ser uma cetona. Então, mete uma dupla O aqui. Olha o carbono do fragmento da direita. Ele é um carbono de meio ou de ponta? Ele é de ponta, né? Então, não tem como sair uma cetona aqui. O que vai sair é um ácido carboxílico. Está aí os dois produtos, a propanona e o ácido etanoico. Mas, Bruno, brotou três oxigênios aí do nada. Como eu falei, infelizmente ou felizmente, nas reações de oxidação, a gente tem que saber de cor quais são os produtos. E a gente também tem a ozonólise de alcenos. No caso, é uma reação de oxidação também. Só que ao invés de utilizar um agente oxidante tipo permanganato de potássio ou dicromato de potássio, a questão vai deixar explícito para mim que eu vou utilizar o ozônio. Só que aqui é bem tranquila também. Quando eu digo bem tranquila, o mecanismo é idêntico da oxidação. Quando é uma ozonólise, ó, os produtos podem ser dois aldeídos, ou um aldeído e uma cetona, ou duas cetonas. Tá, mas o que que define isso? Olha o mecanismo. Também ocorre a mesma coisa, olha, está copiado. Ocorre uma quebra da cadeia em duas na posição da ligação dupla. Ou seja, onde tinha a ligação dupla, essa cadeia vai ser partida no meio. Os produtos vão depender dos fragmentos. A única diferença da oxidação para a ozonólise é essa. No caso da oxidação, se for um fragmento, o carbono for na ponta, é ácido. Se for ozonólise, vai ser um aldeído. Se for um carbono de meio, vai ser cetona do mesmo jeito. Por exemplo, eu peguei o mesmo cara, olha aqui, o metilbut-2-eno.
O mesmo, cara. Só que agora, ao invés de uma oxidação, é uma ozonólise. Quebra a cadeia em duas partes. O fragmento da esquerda ficou assim. Eu peguei o mesmo reagente da oxidação. O fragmento da direita ficou assim. O fragmento da esquerda, o carbono, onde a cadeia foi quebrada, é um carbono de meio. Então, aqui vai formar uma cetona. O fragmento da direita é um carbono de ponta. Então, aqui só pode ser um aldeído. E por meio, infelizmente, tem que decorar. Ou felizmente. Então, olha lá. Formei a propanona. E ao invés de ácido etanoico, eu formei o etanol. Então, na ponta, forma-se um aldeído ao invés de um ácido carboxílico. E vamos fazer essa questão do Enem, olha, questão do Enem de 2015. O permanganato de potássio é um agente oxidante forte, muito empregado, tanto em nível laboratorial quanto industrial. Estou fazendo uma questão de reação orgânica. Falou do KMnO4, falou que ele é agente oxidante. Eu já pensei que é uma reação de oxidação. Agora vamos ver se eu tenho um álcool ou um alceno reagindo. Na oxidação de alceno de cadeia normal, lembrando que normal é sinônimo de linear, como o 1-fenil-1-propeno ilustrado na figura, o KMnO4 é utilizado para a produção de ácidos carboxílicos. Mas, Bruno, você acabou de falar que pode ser ácido carboxílico ou pode ser cetona. Sim, depende dos fragmentos. Como ele me disse que o alceno é de cadeia linear, vocês vão entender. Tá, aí ele disse, ele quer saber os produtos da oxidação desse alceno. O que a gente acabou de combinar? Vai ter uma oxidação de um alceno, quebra a cadeia no local da dupla. Então, eu quebro em duas partes. O fragmento da esquerda mantém o anel aromático. E o carbono aqui, o fragmento da direita fica assim, com esse carbono aqui. Os dois carbonos onde eu quebrei a minha ligação dupla são carbonos de ponta ou de meio? Percebem que os dois carbonos são de ponta? É isso que ele quer dizer com alcenos de cadeia linear. Caso tivesse uma ramificação aqui, por exemplo, olha, esse carbono seria um carbono de meio. Então, aqui seria uma cetona ao invés de um ácido carboxílico. Mas, nem precisava ter sacado isso do texto. Se eu estudei as reações e guardei que a oxidação de alceno pode produzir cetonas e ou ácidos carboxílicos, os dois fragmentos são ponta. Não tem como formar cetona na ponta. Ah, não. Então, eu guardei que são dois ácidos carboxílicos, um naquela ponta, outro nessa ponta. Quais são os dois ácidos produzidos aqui no caso? O ácido benzoico, mantendo o anel aromático, e o ácido etanoico. Esse daqui é o ácido acético do vinagre. Resposta, letra A. Ponto. Como eu falei, né? A gente fazer, falar sobre a reação, dar um exemplo e depois fazer a questão do Enem, fica fácil, tá? Uma boa estratégia de estudos. Tentem estudar, dá uma lida, faz um resumo, tenta fazer questão do assunto, porque vocês estão com a mente fresca. Reações orgânicas são várias reações, igual a gente falou aqui, das principais que podem cair no Enem. Então, é bom dar uma revisada em todas, que o Enem costuma variar. Vocês viram que eu fiz com vocês questão de adição, substituição, oxidação de alceno, esterificação, hidrólise ácida. Tudo questão dos últimos Enems. Então, ele costuma cobrar sempre uma reação diferente. Tá? No mais, eu quero agradecer a todo mundo que assistiu às nossas lives. Foram 4 lives feitas no mês de novembro, todas de orgânica. Quem assistiu todas, espero ter ajudado muito
Quem não assistiu, pegou pela metade. Todas as outras estão aí no canal para quem quiser assistir. Falta aí menos de uma semana, né? Quase uma semana, vamos dizer assim. Aproveita, dá tempo de pegar os pontos principais, tá? Eu fiz questão de, nessas revisões de orgânica, deram o quê? 4 horas? 4 horas e pouco, quase 5. Tentar resumir e revisar tudo de orgânica. Então, quem tiver tempo, dá uma olhadinha, dá uma assistida, tá? Espero ter ajudado, a gente vai tentar sempre fazer mais. Teve alguma dúvida, me chama no canal, me chama no Instagram, beleza? E no mais uma vez, agradecer e desejar uma boa prova de naturezas para vocês no próximo domingo, beleza? Um abraço, boa noite a todo mundo, segue no canal, continua aproveitando o conteúdo bacana que eu tenho colocado para todo mundo aí. Um abraço e boa noite.